Oi, gente, eu sou o Rick. No vídeo de hoje estou aqui no Tower of Hell, gente, para fazer um desafio aqui, gente. Quem disse o desafio foi o Gabriel Batista, galera. E ele disse assim: se eu cair ou morrer no Tower of Hell, fica sem falar por 1 minuto. E se você morrer ou cair de novo, fica sem falar mais de 1 minuto, gente. Por exemplo, se você morrer ou cair mais de uma vez, você tem que ficar sem falar por 2 minutos, por 3, por 4 e assim por diante, gente. Gente, começou aqui, eu tenho 4 minutos pra passar, gente, porque, né, porque ativaram aqui também, né, gente. Então tá um pouco complicado assim a situação aqui, né, gente. Tá um pouco complicado, gente. Então, se eu cair aqui ou morrer, eu posso ficar, tipo, escrevendo assim no chat, né, galera? Mas vai ser um pouco difícil, assim, ficar escrevendo, gente. Eu não acho que eu não vou ficar escrevendo muito assim, não. Entendeu, gente? Eu vou tentar também dar uma acelerada na edição, gente. Tipo, nas partes que eu ficar quieto também. Pra passar mais rápido. Porque vocês vão querer ficar vendo quieto, né, gente? Vai ser um pouco ruim pra mim, tipo, eu gosto de falar aqui. Eu não gosto de ficar muito mudo, não. Ó, gente, 1 minuto. Eu acho que não vai dar tempo de passar essa tower, mas... tudo bem, né, gente? Tudo bem. Tô na roxa. Eu espero que eu não caia, não, gente, também. Mas se cair também acho que não vai estar valendo muito, não. Aí, a gente, red block. É isso que eu falo, gente. Meu Deus do céu. Mas acabou aqui, né, gente? Gente, primeira parte daqui não foi concluída, mas a gente chegou, acho que na antepenúltima. Eu não lembro, não, gente. Não lembro, mas tudo bem. Não lembro, mas tudo bem, gente. Ai, gente, eu quero mostrar uma coisa pra vocês aqui, ó. Pera aí. Em efeitos aqui, ó, galera. Em efeitos aqui, eu achei, gente, essa pata aqui, ó, gente. De bandeiras aqui, né, gente? Vai estar aparecendo um vídeo aí na tela, gente, como conseguir. Gente, é uma fase muito rara, porque o coisinha ali embaixo é preta, ó. Tá vendo essas trilhas aqui? Amarela, ó, esse aqui tá verde, né? Branca, rosa. Mas eu consegui, gente. Mas tudo bom, né, gente? Ó, essa fase aqui, eu não sei vocês, mas eu só vou nessas bolinhas aqui, ó, gente. Pra mim, aqueles... oh, nossa, aqueles quadradinhos ali é muito mais difícil. Depois que o Roblox tirou o chat, gente, meu Roblox tá me lagando, assim, não é meu celular, eu acho. Eu acho que não é meu celular, porque antes, pra mim, tipo, ele tava tão bom, assim, pra mim. Não tão bom, mas não tava péssimo que nem tá agora, né, gente? Essa atualização do chat do Roblox, meu Deus. Meu Deus, gente. Mas tudo bem. Ó, e vamos falar aqui da fase agora, gente. Tô numa fase marrom. E eu passei. Eu acho meio fácil, assim. Ai, eu não quero cair, gente. Me dê sorte aí, por favor. Me deem sorte pra mim não cair, gente. Eu quero prometer algo aqui nesse vídeo, gente. Eu quero passar nem que for uma torre aqui, gente. Eu espero, na verdade, né, gente? Misericórdia, galera do céu. Misericórdia, galera. Meu Deus do céu. Quase que eu for GF ali, gente. Quase. Eu vi minha morte assim. Não, que ódio. Voltei aqui, né, gente? Foi 1 minuto aí já, né, gente? Foi 1 minuto sem falar. Gente, eu não falei muito do chat, não, porque eu acho que é mais difícil, assim. Porque eu me desconcentro em si, de passar a Thor.
Olha, gente, a menina tem a mesma coisa da pata que eu, gente. Só que ela tem o coração que eu falei, gente. Que também é bem raro, assim, de conseguir. Mas tudo bom, né, gente? A gente consegue aí um dia. Gente, vocês acharam a Carmine? Quem joga Thor, gente? Gente, ontem, se eu não me engano, eu não sei que dia que eu vou postar esse vídeo, mas vai estar aparecendo aí na tela que dia que eu fui. Eu acho que tem gravação. Tem, eu acho que tem. Não sei, gente. Mas eu tava gravando, a gente achei que ia conseguir. Conseguir a Halo da Carmine, gente. Mas eu não consegui, gente. Eu não consegui, gente. Eu achei, eu sabia ativar, tipo, fazer lá as coisas. Mas, tipo, a gente não conseguia porque a última fase que precisava era a última, assim. A última fase lá pra apertar os botões, gente. Mas eu não consegui chegar porque eu tava muito afobado, assim, gente. Tava muito afobado. E só tinha eu lá que sabia, gente, as coisas. O povo não sabe. Gente, não valeu. Não valeu, porque eu não caí tudo, gente. Eu caí aqui, ó. Duas fases, gente. Pra mim não vai valer, não, gente. Se eu tiver cometendo esse erro aí, vocês me desculpem, gente. Mas, né? Mas, né, gente? Mas, né? Tudo bom. Tudo bom, gente. Eu não considero Deus, gente. Eu não considero. Tá, que ele falou, tipo, se cair, eu morrer. Mas pra mim, cair é quando caiu tudo, gente. Que é mais triste, né? Porque esse aqui eu caí lá na fase já, gente. Então, não foi tão triste, né? Ai, meu Deus, gente. Eu caí na onde? Nem lembro mais onde eu caí. Ah, eu caí aqui. Aqui não. Gente, eu não lembro. Não lembro. Não sei como que eu caí. Mas tudo bom. Gente, eu tô na última fase, meu Deus. Vamos desejando sorte. Essa fase aqui. Ai, ela é meio complicada. Ai, meu Deus. Essa parte aqui, ó. Ai, deve ter ido já, gente. Ai, meu Deus do céu, gente. Tô muito afobado que tem que me acalmar, gente. Na cara. Ai, por quê? Que ódio, gente. Voltei, gente, voltei. Gente, eu voltei meio na pressa, sim. Eu voltei meio na pressa, porque, nossa, porque a pessoa ativou, gente, que ódio. Voltei meio na pressa, gente. Misericórdia, misericórdia, não vai dar tempo. Ai, que ódio. Nossa, gente, me estressei agora. Nossa, que ódio. Mas eu quase consegui, gente. Vocês aí estão de prova que eu quase consegui, né, gente?
Quase consegui. Quase, gente, eu me afobei muito naquela hora. Que ódio, gente. Tem que me acalmar. Ó, gente, tipo, bem umas fases nada a ver. Mas nada a ver. Aí as meninas ali morreram. Ah, não, gente, eu não aceito essa fase. Eu não consigo, vou ter que trocar de server. Gente, última partida aqui do vídeo, galera. Última partida do vídeo, gente. Aquela lá que eu morri não vai valer, não, gente. Porque, né? Eu não consigo passar aquela fase, não, gente. Sinceramente, eu não tenho paciência. Ai, gente, será que dá pra me cortar caminho aqui? Ah, não. Gente, mas vale, né? Ai, vale. Porque se cair ou morrer, né, gente? Mas então, gente, foi esse vídeo pra vocês terem gostado, gente. Eu não passei numa torre, mas eu cheguei na penúltima aqui nessa vez. E também eu cheguei na última fase, uma rodada aí, gente. Mas se vocês quiserem, eu posso trazer mais desafios aqui no Tower, gente. Porque tem uns inscritos que pediram também. E salve também pro Gabriel Batista, que eu amei esse desafio, gente. É um desafio bem criativo. E eu gostei, gente. Mandem mais desafio pra me trazer aqui pro Tower. Foi esse o vídeo, até o próximo vídeo. E tchau, gente!